frequência livre, frequência livre. Frequência livre, frequência livre, a frequência está livre. Frequência livre, a frequência está livre. Frequência livre. Olá, frequência livre. Frequência livre, frequência livre. Papa Yankee 3, Papa X-Ray Yankee, PXPY Clube de Caxias do Sul, na leitura do QTC da Labre, Rio Grande do Sul. PXPY Clube de Caxias do Sul, sempre pronto para servir. Algum colega se faz presente na frequência? Papa Yankee 3, Romeu Lima, Canadá. Olá, boa tarde, bem-vindo. Nome e cidade, por favor. O nome do operador aqui é Renato. Tá. E a cidade é... Eu estou na Praia do Cassino, a cidade é Rio Grande. Praia do Cassino, aqui. O que, QSL? Obrigado pela presença. A propagação parece que não está muito boa para perto, parece que ela está mais para longe hoje. Papa Yankee 3, Papa X-Ray Yankee, PX, Previsão Clube de Caxias do Sul. Papa X-Ray? PXY, PY 3, PXY, Papa Yankee 3, PXY. Tá melhor para longe. Eu não estava me ouvindo no SDR de Itajaí, mas eu me escuto no SDR da quarta região. Ok, vamos ver se tem mais um colega pela frequência nos minutos que antecedem a leitura do QTC da Labre, Rio Grande do Sul. Mais alguém gostaria de ter seu nome e indicativo anotado? Yankee 3, Papa X-Ray Yankee, estação do PXPY Clube de Caxias do Sul, na leitura do QTC da Labre, Rio Grande do Sul. PXPY Clube de Caxias do Sul, sempre pronto para servir. Mais alguém se faz presente na frequência para ter seu nome indicativo anotado e tecer comentários ao final do QTC? Papa Yankee 3, para de ser de novo. Boa tarde.
Papa Yankee 3 CTG da cidade de Santiago, como é seu nome? Boa tarde, Miguel. Obrigado pela presença. A propagação hoje não está muito boa para perto. E vamos ver o que a gente consegue fazer. Eu estou me ouvindo muito bem pelo SDR mineiro do Papa Yankee 4 Victor Echo, mas não me escuto pelo SDR de Itajaí. Então acredito que a propagação esteja boa para longe hoje. O colega que está subindo, nome indicativo? Papa Yankee 3, Papa X Rei Yankee, estação do PX Peterson Clube de Caxias do Sul. PX Peterson Clube de Caxias do Sul, sempre pronto para servir desde 1982. Mais algum colega se faz presente nos minutos que antecedem a leitura do QTC? Papa Yankee 3, Quebec Kilo. Papa Yankee 3, Quebec Kilo, bem-vindo. Nome e cidade, por favor. Luiz Antônio Candiota, Rio Grande do Sul. Obrigado pela presença, Luiz Antônio. Estou escutando aqui com um sinal bastante alto aqui. Ok, obrigado, amigo. Te escuto bem também por aqui. PXY Clube, acho que na leitura do QTC da LabRF, né? Boa tarde, um abraço. Fica atento aqui na escuta, ok? PY3, Quebec Kilowatt. Obrigado, Papai 3, Quebec Kilo. Mais algum colega pela frequência? Esta estação é a Papa Yankee 3, Papa X Rei Yankee, PX, PY, Clube de Caxias do Sul. Então, são 13 horas e 30 minutos, começando a leitura do QTC da Labre, Rio Grande do Sul. Este é o rádio informativo semanal da Liga de Amadores Brasileiros de Rádio Emissão Labre, Rio Grande do Sul. Edição de número 19, de 9 de julho de 2016. A palavra da diretoria. Hoje quem assina a palavra da diretoria é o vice-presidente da Labre Rio Grande do Sul, Gilmar Rodrigues, Papa Yankee 3, Golf, Índia, November. Colegas radioamadores, hoje voltamos a tocar em um assunto polêmico para todos nós, as provas para ingresso e promoção de classe, que no momento estão suspensas pela Anatel, sob a alegação de que, em virtude do último grande temporal que houve em Porto Alegre, caiu parte de um telhado, prejudicando o uso de equipamentos e, tendo eles que proteger os mesmos, precisaram utilizar a sala utilizada para realizar as provas. Em contato pessoal que tive com o coordenador do setor de radioamadorismo da Anatel, fui informado que estão em fase de licitação para ver quem vai realizar o conserto do referido telhado. Quero deixar claro que nós da Labre estamos em contato direto para ver se as provas saem o quanto antes. Temos recebido muitas ligações dos colegas radioamadores sobre o assunto. Semana que vem tem mais. Quem assina a palavra de diretoria é Papa Yankee 3, no fim de novembro, vice-presidente da Labre, Rio Grande do Sul, Gilmar Rodrigues. Papa Yankee 3, Papa X Rei Yankee, PX, Previsão Clube de Caxias do Sul, na leitura do QTC da Labre. Perguntando, mais alguém pela frequência? Ok. Papa Yankee 3, Papa X Rei Yankee, PX, Previsão Clube de Caxias do Sul, dando sequência para a leitura do QTC da Labre, Rio Grande do Sul.
passagem de ônibus para São Pedro do Sul. A passagem de ônibus para São Pedro do Sul tem o valor de R$100. 50% do valor deve ser efetuado o pagamento na reserva. O pagamento poderá ser efetuado na sede da LAB Rio Grande do Sul ou ainda depositar na Caixa Econômica Federal, conta corrente 318, dígito 6, operação 003, agência 3447. O depósito, após ser efetuado o depósito, o comprovante deve ser escaneado e enviado para Labri, Rio Grande do Sul. Maiores informações com o senhor Binotto no telefone, código de área 51-3498-1368. Repetindo então, Caixa Econômica Federal, conta corrente 318, dígito 6, operação 003, agência 3447, enviar o comprovante de pagamento digitalizado para Labre, Rio Grande do Sul. Maiores informações com o senhor Binotto, código de área 51-3498-1368. Papa Yankee 3, Papa X, Rei Yankee, perguntando se tem mais alguém pela frequência. Papa Yankee 3, Papa X, Rei Yankee, PXPY Clube de Caxias do Sul, sempre pronto para servir desde 1982. Vamos agora às notícias da USRA. Notícias da URRA, da USRA. Rádio Amadorismo Competitivo. Estamos nos aproximando do período que nos proporciona a realização das principais competições radioamadorísticas do ano. Não só no âmbito internacional, mas muito especialmente no nacional. Temos ouvido falar dos preparativos de realização de alguns concursos nacionais e estaremos, a partir dessa edição, fazendo a divulgação do concurso Farroupilha. O concurso Farroupilha é um concurso promovido pela Labre Rio Grande do Sul e por muitos anos tem se realizado. Esta edição estará sendo coordenada pela equipe da USRA. Para tal, estamos na fase de conclusão do novo regulamento, cujo objetivo é torná-lo mais simplificado, menos oneroso e que não coincida com outras atividades competitivas. A intenção é que possamos padronizar o terceiro e quarto finais de semana de setembro para a realização do Farroupilha. Assim, não teríamos coincidência de data com outros concursos que também têm suas fases de fonia e CW. Em função do exposto anteriormente, sugerimos fase de VHF e CW nos dias 17 e 18 de setembro de 2016. Já a fase de SSB, dias 24 e 25 de setembro de 2016. Estamos no período de ajustes e de apresentação de sugestões. Queremos em breve decidir todo o regulamento para podermos iniciar a divulgação para a realização do concurso Farroupilha de 2016. Prepare-se, contamos com sua participação. Expediente. Sábado é dia de expediente semanal na USRA. Nessa manhã, aconteceu a reunião mensal da diretoria, que está tendo, neste início de gestão, a oportunidade de administrar o patrimônio, pois estamos fazendo uma reforma no andar inferior que estava alugado. O andar foi devolvido e agora está sendo recuperado para alugá-lo novamente. Também a parte administrativa tem tomado a atenção dos colegas, que estão concluindo a documentação junto aos órgãos competentes para oficializar a nova gestão. Nesta manhã aconteceu a comemoração dos aniversários do mês de junho, momento de confraternização oferecidos pelo aniversariantes aos colegas presentes no expediente com a coordenação do Departamento Social.
rodada da USRA vai ao ar de segunda a sextas-feiras, às 20 horas, na banda de 80 metros em 3.770 MHz. Contamos com a tua presença e participação. Participe, faça amigos, pratique radiomodelismo e fique bem informado. Notícias, atualidades, interatividade é no blog da USRA. O endereço do blog da USRA é papayanque3uniformeromeu.blogspot.com.br. Quem assina as notícias da USRA é o colega Papayanque3 Papa Alfa, o Paulo de Santa Maria. Papayanque3 Papa X-Reyanque PX PY Clube de Caxias do Sul, na leitura do QTC da Labre, no Rio Grande do Sul. Perguntando, mais alguém pela frequência gostaria de ter seu nome anotado? Papa Yankee 3, Papa X Yankee, PX, PY Clube de Caxias do Sul, na leitura do QTC da Labre, Rio Grande do Sul. Perguntando, mais algum colega? Este é o nosso QTC, o rádio informativo semanal da Liga de Amadores Brasileiros de Rádio Emissão do Rio Grande do Sul, a Liga dos Rádio Amadores Gaúchos. Acompanhe as leituras do rádio informativo semanal em 40 metros, na frequência de 7.155 kHz, às 13 horas e 30 minutos, e em 40 metros, na frequência de 3.760 kHz, às 18 horas e 30 minutos. Para a região da Grande Porto Alegre, este QTC está sendo transmitido via Ecolink, pela frequência de 147.500 kHz, pelos colegas Edson, Papa Uniforme 3, Foxtrot, Charlie, Charlie, Jairo, Papa Yankee 3, Lima Kilo, Marinho, Papa Uniforme 3, Eco Romeu Mike, e Carlos, Papa Uniforme 3, Victor Oscar November, no domingo, às 9 horas e 30 minutos da manhã. Para maiores informações acerca da Labre Rio Grande do Sul, visite nossos sites em www.labre-rs.com.br ou www.facebook.com/labre.rs. Este QTC e as edições anteriores estão disponíveis para download no site da entidade. Baixe agora essa edição. Informamos também que o boletim está sendo distribuído mensalmente para mais de 100 colegas radioamadores interessados no radioamadorismo como forma de divulgação das atividades da Labre Rio Grande do Sul. Esta é a Labre Rio Grande do Sul, a Liga dos Radioamadores Gaúchos. Um bom final de semana a todos e até a próxima semana. Essa foi a leitura do QTC da Labre Rio Grande do Sul pelo PXPY Clube de Caxias do Sul. Vamos agora chamar os colegas que se fizeram presentes para tecer comentários acerca do QTC da Labre Rio Grande do Sul. O primeiro colega a ser chamado é o colega Renato, lá na Praia do Cassino, Rio Grande. Papa Yankee 3, Romeu Lima Charlie, a palavra é sua. Santiago, chamar o colega Papa Yankee 3, Charlie Tango Golf. O colega Miguel, a palavra é sua. Candiota, Papa Yankee 3, Quebec Kilo, Luiz Antônio, a palavra é sua.
o PXPY Clube de Caxias do Sul agradece a Labre Rio Grande do Sul pela oportunidade de ler o QTC. Voltaremos mais tarde na banda de 80 metros e a leitura na estação do PXPY Clube de Caxias do Sul será feita pelo colega Edson Papa Yankee 3 Eco Novembro. Este foi Papa Yankee 3 India Tango. André é o nome do operador, operando a PXPY, Papa Yankee 3 PXY do PXPY Clube. Um bom final de semana a todos. 73, até a próxima.